Oi meninas, tudo bem? Hoje o review é de base. É a Tamiracle. Miracle? Tamiracle, acho que é. Da Lancôme. Assim que fala porque ela é francesa. E gente, eu sempre quis muito, muito, muito essa base faz tempo já. Ela é quase que meu sonho de consumo. E a Vanessa me emprestou a dela pra eu testar. Grande beijo, Vani. Muito obrigada. E eu tô aqui pra falar pra vocês o que eu achei dela. A embalagem é essa coisa rica, que, gente, coisa rica isso aqui, né? De vidro. Ela tem 30ml, validade de 12 meses, é francesa, é não comedogênica. Aqui, ó, ela tem, tira a tampinha, ela tem um pump. Esse pump dosa super a base, super mesmo. Tipo, se você apertar só um pouquinho, ele já sai, então ele é bem dosador. E que mais? Essa cor aqui é Natural Light, não tem a numeração dela, ela tem fator solar 15. Eu não sei se vocês conseguem ver daí, mas ela é uma base perolada. Ela tem uns pigmentos, assim, de... parece que iluminador, só que é bem discreto e dá um efeito muito, muito lindo isso aqui na pele. Vocês não têm noção. É muito bonito mesmo. Então faz o seguinte, eu vou parar um pouquinho o vídeo aqui agora, vocês vão ver aplicando ela e depois eu volto pra falar mais. Bom, vamos aplicar a base então. A base tá aqui. Como eu já mostrei, ela tem um pump dosador. Eu vou colocar um pouquinho na minha mão. E vai sair uma gotinha, ela é bem líquida, vocês podem ver que ela tá até escorrendo, tá? Eu vou aplicar ela com o dedo mesmo. Fazer igual eu faço quando eu aplico o BB Cream, ó, vou pôr mais um pouquinho só. Legal que o pump dela é, você consegue dosar, se você apertar um pouquinho sai um pouquinho, se você apertar ele até o final sai mais. Vou espalhar com um dedinho, os dedinhos, né, minha gente, não é um só, são todos eles, quase todos. Vou dando batidinhas assim. Não sei se vocês estão ouvindo barulho de esfregão, mas é que a minha vizinha tá esfregando alguma coisa no quintal aqui. Eu tô ouvindo barulho, espero que vocês não estejam. Espalhar bem. Vou pegar mais um tiquinho, ó, muito pouquinho. E vou dar uma reforçadinha aqui. E aqui, ó. Os lugares que eu acho que precisa. Bom, gente, esse aqui é o resultado final da cobertura dela. Como vocês podem ver, não é uma cobertura muito pesada e ela fica extremamente natural. Eu vou chegar um pouco mais perto, mas eu não sei se vocês vão conseguir ver porque essa câmera não foca, então eu não posso nem chegar muito perto. Mas é uma cobertura leve e natural. Pode passar mais base por cima e construindo camadas, tá? Se você quiser uma cobertura mais pesada. E eu vou dar um tempinho aqui no vídeo. Porque eu acho barato dessa base é que depois que você dá um tempinho, ela começa a ficar luminosa. Ela seca, ela já tá bem sequinha, vocês podem ver que minha pele tá opaca. E ela começa a ficar luminosa. Então eu vou dar um tempinho e já volto. Ó, meninas, eu esperei coisa de 5 minutinhos. Eu não sei se vocês conseguem ver, mas ela deu um leve glow na pele. É bem de leve mesmo, é bem discreto, não é glow de iluminador. Não é glow de pele que tá suada ou pele que tá oleosa. Bem discreto. Ela só não deixa aquele efeito opaco feio. E a cobertura dela é bem HD, ó. Não parece que eu tô usando base. Então é isso.
Agora que vocês viram eu aplicando, eu tô com ela também aqui, mas eu tô de iluminador, tá? Então, interfere um pouquinho. A cobertura dela é super, super boazinha, assim, tipo, não é pesada, tá? Uma cobertura leve. Deixa você com um aspecto de pele mesmo natural, é bem HD, assim, você não percebe, nem você percebe que você tá usando base. Ela fica super gostosa na pele, super confortável. Essa base, gente, ela é cheirosa. Todas as bases que eu já usei na minha vida são fedidas, de verdade. Tem cheiro de látex, de cola, cheiro de tudo, menos de coisa que presta. Essa aqui é cheirosa. Muito cheirosa, bem suave o cheiro, então se você tiver problemas com cheiros, você não vai se incomodar porque é suave, tá? E ele desaparece depois, mesmo ela é muito cheirosinha, assim. Então vamos lá. É, eu vou deixar todos os detalhes do review lá no blog também, então pra quem quiser ver depois lá no blog, fotos e tudo mais, polimatos.com. É o seguinte, essa base aqui eu apliquei ela ao meio-dia. E eu usei ela até quase 1 hora da manhã, porque com ela diretão, queria ver como ela se comportava. O que que ela promete? Ela promete uma pele que reluz a sua... Ela reluz assim, tipo, ela reflete, não reluz, ela reflete a sua luz interior. E realmente ela faz isso. Ela não promete controle de oleosidade, e a minha pele é super oleosa, vocês sabem disso. Então, é o seguinte... Passei ela meio-dia, a hora que você passa, que você espalha, ela fica fosca, depois ela dá um gloss super bonito, como vocês viram no vídeo que eu tava aplicando a base. Passado algum tempo, umas 3 ou 4 horas, a minha pele ficou assim oleosa, ficou zona T oleosa aqui, essa parte aqui. É, lá para 7, 8 horas da noite, ela continuava oleosa, mas assim, não ficou extremamente oleosa, que a minha pele é muito oleosa, mas não ficou assim, pingando total. Ficou até que vá. É, ela não transferiu, ela não saiu, ela não perdeu a cobertura, ela se manteve super digna. Eu gostei muito, pra uma base que não promete controle de oleosidade. Eu adorei, adorei mesmo, porque ela realmente deu uma segurada, não muito, mas ela segurou. Assim, comparando ela com a Color Stay da Revlon para peles oleosas, a Color Stay deixou minha pele bem sequinha por mais tempo, só que no final, assim, de 12 horas que eu tava usando, a minha pele tava pingando óleo. E a da Lancôme não estava pingando óleo, mas ela não segurou a oleosidade também ao longo do dia. Gente, essa base é tudo de bom, é a melhor base mesmo, que eu já usei de todas. Inclusive, eu gostei muito mais dela do que a Color Stay, por causa da cobertura, porque fica mais bonita, porque a pele fica... radiante, assim, fica muito perfeito. Eu não gosto de base fosca. Então, assim, pra mim é a melhor base que eu já usei na minha vida, de verdade mesmo. Mas tem um porém. Todo mundo sabe que eu sou adepta total dos BB Creams, mais específica do Peach Steak da Skin Food. E é o que eu uso hoje de base. Eu fiz o teste e eu comparei a Tamiraco com Miracle, não sei, gente. E eu comparei com o Peach Steak da Skin Food. Tive a pachorra de passar metade de um lado e metade do outro lado e saí, fui pra rua fazer as coisas que eu tinha de rua, no solão do meio-dia, andei pra caramba a pé, suei, transpirei. E de verdade, do fundo do meu coração, é igual. Eles são iguais, a cobertura é igual, até a cor ficou igual, depois eu vou deixar as fotos no blog, então entra lá no blog pra ver. A cor é igual, a cobertura é a mesma, é leve do mesmo jeito, cobre do mesmo jeito. A única coisa assim, ó, é a Tamiraco, essa daqui, deixou minha pele com um glow mais bonito. Só que ela não disfarçou os poros e linhas finas. O Peach Steak faz isso, ele disfarçou os poros e as linhas finas. Então, ponto pra ela pela luminosidade, ponto pra ele pelo disfarce óptico. É, duração foi a mesma. Oleosidade, sinceramente, achei que foi praticamente a mesma coisa, apesar de que eu suei, eu transpirei. Em relação à transferência, pra mim, é a mesma coisa. Eu tava até pensando em comprar uma dessa aqui pra mim, porque realmente eu queria muito, mas devido à semelhança total com o Peach Steak, eu não vou comprar, porque eu já tenho praticamente uma genérica. De verdade, se alguém tem pele seca e tem os dois e quiser comparar, me manda o vídeo resposta aqui nesse vídeo. Eu vou adorar ver o review de vocês, porque realmente eu achei assim
Muito parecido, muito parecido. Por eu ter usado metade do rosto de uma, metade do rosto de outra, porque eu queria mesmo tirar prova, que eu achei muito parecido, e eu não senti diferença nenhuma de um lado pro outro, a não ser essa luminosidade de um lado e o disfarce dos poros do outro, não tem diferença nenhuma. É isso que eu tenho pra falar pra vocês. É a melhor base do mundo. O BB Cream não é base, por isso que ela é a melhor base do mundo e ele é o melhor BB Cream do mundo. Pronto, falei. Pelo menos que eu já tenho usado, tá, gente? E é isso, eu gostei muito, amei. Tá aprovadíssima. Pode comprar, amiga. Lá na Sephora tem 189 dinheiros. É caro. Também achei. Por isso que o BB Cream ganha ponto e ele continua sendo meu favorito. Um beijo e até a próxima.